Com a fé, você conquista tudo. Aquilo que não existe, pela fé, pode existir. Aquilo que você acredita que vai conseguir, pela fé, você vai conseguir. A fé traz à existência aquilo que não existe. E é por isso que quando a gente usa a fé, a gente consegue. A fé é acreditar no impossível, naquilo que não está acontecendo. Pela fé, muitos ganharam vitórias, muitos ganharam títulos. Pela fé, aquilo que não era para acontecer, aconteceu. Porque a fé, ela provoca milagres. A fé faz você ganhar aquilo que você acredita que está perdido. Pela fé, todos vencem. Pela fé, muitos conquistam. Só que pela dúvida, as pessoas perdem. Não adianta ter 99,9 de fé e 0,1 de dúvida. Porque se tiver um fio de dúvida, infelizmente não dá certo. Porque a dúvida atrapalha a vida de muitas pessoas. A dúvida, infelizmente, ela faz as pessoas perderem. Mas a fé faz muitos ganharem. Obreiro e a esperança, obreiro e a esperança. A esperança, ela morre. Mas a fé não. Como eu falei, a fé traz à existência aquilo que não existe. A fé faz você olhar para frente e entender o passado já foi. Mas pela fé, a vitória chega, a vitória é certa. Então, use sua fé. Usa sua fé. Não olha a vida dos outros, não. Não olha o que os outros fez ou deixou de fazer, não. Não olha as conquistas dos outros, não. Usa a tua fé aí. Porque pela tua fé, você consegue, você pode. Mas tenha paciência. E use a fé, porque logo essa situação que você está passando, já fala tudo, vai passar. Porque a tua fé, ela que vai te salvar, ela que vai te ajudar, ela que vai fazer você conquistar. Porque a fé é tudo que nós temos para vencer. Nesse mundo desacreditado, nesse mundo podre, que as pessoas não acreditam mais em nada. Mas você que é de Deus, você crê que tudo é possível ao que crê, tá bom? Então, use sua fé com inteligência, com paciência, que logo a tua situação vai mudar. Deus abençoe você. E até lá, se você não se inscreveu nesse canal, se inscreve, compartilha esse vídeo e leva a fé para as pessoas. E leva a mensagem de Deus para as pessoas que estão desacreditadas. Deus abençoe você e até lá, use a fé.